tá muito chave. Vira, é isso mesmo. Vira, Matheus. Já passou faz tempo, pô. Foi choque dos caras, cara. Não, aí, os caras não vai pegar, filhão. Ô, os caras tá parado, tio. Eu por dentro ali, ó. É. Não, agora já era, mano. Vendo, não, vai aqui. Vai vocês pararem, os caras parar nós. É, agora os caras tá vindo atrás, porra. É outra? É rapalho, hein? Pior ainda. Aí, vamos pegar a praia da Conselheiro mesmo, Matheus. É, agora vai, que ela vira direto. É. Pô, pode ciscar. É. Fez eu ciscar. É, ele fica muito cagão esse moleque. Porra, quando começou a dar vários tapão na perna, eu só dei a porra. É, a dica. Não, essa meia agita, né? Esse capacetinho então, caralho, tá esquentando pra caralho a moto, tio. Agora esquentou. Agora deu, 100 graus. Pô, da hora aqui. Nossa, se pá os caras vai parar do lado, hein? Fica firme, rapaziada. Vamos andar junto que não dá nada. Não? Infelizmente é a realidade do motociclista, né, mano? Até quando tá suave, Tá em choque. tá em choque. Tá em choque não, tá alerta, né, mano? Não pode. Era eu isso, velho, correndo. Então, é isso. Santa agora, né? Já encostava. É, dava se tivesse Santa, Bluefit aí, monstrona. Aí, foda o radar, hein? Já pensou? Não, ali não tem, mas e se tivesse ali? Tiraram faz um tempo. Não tem. Faço todo dia pra trabalhar. Ah, em Santos eu tô cabreiro, filhão. Não posso tomar mais nenhuma multa, que senão a casa cai. Tome aí com essa moto aqui, mano. Eu peguei de velocidade, mó veneno. Da hora de ser garupa na minha moto que vai altão, né, filhão? Dá pra tu ver tudo.
largar no Mac? O que tu acha? Melhor não, né? Melhor largar no... Falta 13, velho. Valeu, filhão. Valeu. Tchau, rapaziada. Vamos puxar pro rolê. Jobs, na Ninja Monstra. Matheus da XJ. Bruninho ali, ó, da Teneré. Hoje tá só na vibe aí de garupa. Nossa, tá internado. Rapaziada, vamos, agora é saideira. Sempre tá aqui, né? Nos vídeos. É isso aí, mano. Sai fora aqui, já vou virar de mesmo. Vou puxar, filhão, vou virar aqui mesmo, ó. Vou virar aqui mesmo, rapaziada. Falou, falou. Só pra ouvir o barulhinho, que eu sei que vocês gostam, né, rapaziada?
certo, rapaziada. Vem com o pai. Vem com o pai que a quebrada nós conhece, rapaziada. Vários vídeos top que fizemos hoje. Teve grau de Honda 600 RR, de XT 660. Ficou da hora. Isso aí, rapaziada. Vamos ficando por aqui. Quem não é, se inscreva. Acompanha que é nóis.